se diverte e anda um foguete em beira cheia, calor que pelos bairros se propaga e vai incendiando a povo inteira. É lume que não sei como se apaga e deixo-me queimar nessa fogueira. Santos, um primeiro, nós queremos.
Hoje é o dia em que terminam as festividades, uma semana intensa, que começou com o São Pedro da Pequenada, depois passou pela inauguração das luzes, inauguração dos tronos, fomos à grande noitada de São Pedro, depois tivemos a segunda noite de São Pedro nos bairros e terminamos com a exibição das rusgas no estádio do Varzim Sport Clube. Por fim, hoje, domingo, encerramos com o cortejo, um cortejo de usos e costumes, já inserido naquilo que são a comemoração dos 50 anos da elevação da Póvoa de Varzim à categoria de cidade, e resta-me naturalmente agradecer a todos que participaram, às nossas associações que representam os nossos bairros e que estiveram com grande abertura, com grande participação em todos estes atos. O São Pedro é isto mesmo, é a festa da Póvoa de Varzim, este ano com muita gente, muitos nos visitaram, tivemos sempre o estádio cheio, as ruas cheias, a noite de 28 foi um grande sucesso e, portanto, enquanto Presidente de Câmara, naturalmente que me cabe agradecer a todos e fazer votos que no próximo ano aqui estejamos todos para continuar com os festejos de encerramento dos 50 anos da elevação da Póvoa de Varzim à cidade e também com o São Pedro de 2024, que estará naturalmente repleto de novidades.